Boas! Eu sou o Lince e estou aqui trazendo mais um vídeo aqui de Subnautica. Estou aqui já à beira do... à beira da Aurora. E vamos então começar a procura de pedaços do Ciclope. Isso é se não tiver sido estes que eu andei a apanhar. Espero bem que não. Sei que isto tem aqui muitos destroços. E eu ainda não fui aqui dentro, portanto vou aproveitar. Quer dizer, acho eu. Às tantas até posso ter entrado para outro lado. Tá, agora é só abrir. E preciso da lanterna. Espera, onde é que é melhor meter a lanterna? Eu acho que por enquanto pode ficar aí. É, só por acaso eu acho que já estive aqui dentro. Bem, eu detesto estas coisinhas. Não, eu não posso ter estado aqui dentro, não. Fogo. A Stacy já tenho. Que é sério que não tem nada de jeito aqui. Não tem mesmo nenhuma entrada. Uau, não tinha nada de jeito, eu vim aqui perder o meu tempo. Tive a gastar bateria para arranjar uma porta para nada. Ok, obrigado, jogo. É bem. Que eu saiba, isto também não abre. E aqui também não tem nada de jeito. Boa. Bem, vamos lá, então. Deixa só ver se não há mesmo mais nada aqui à volta. É, acho que não. Também acho que estar a gastar aqui a lanterna para nada, cá fora. Bem, vamos pegar a tom. Temos que ir para este lado. Deixa eu ver. Exato. Para aqui agora. Penso eu. Só espero que não apareça aquele amigo em grandalhão que dá para aí uma dentada ou duas para destruir isto, mas pronto. Oi, temos ali mais uma peça de ciclope. Só que eu acho que já tenho isto. Não, isto é do Engine. Exato, um de 3. Espera, isto é metal ou... Pickup Metal Savage. Até parecia que tinha outra coisa junto. Também é metal. E não tem mais nada de ciclope, pelos vistos. É bem, pronto. O do motor, pelo menos, vamos conseguir fazer. Então... não, acho que não tem mais nada de ciclope por aqui. Temos que ir para o outro lado. Ainda bem. Estas, olha. Espera, eu isto também já tenho, não já? Deixa ver. Exato, já tenho. Eu estou a ficar cheio de titânio. Mais um medikit. Ainda bem, aí em baixo é onde eu quero ir procurar. Só dar uma vista de olhos aqui por cima. Tem aqui outra caixa. Mais um medikit. Bem, para... Oi? Isto eu quero. Não, afinal não quero. O vidro. Não, é melhor eu não apanhar, porque já sei que vou estar a encher o inventário e vou. Isso é uma coisa que eu posso procurar e apanhar depois. Ora bem, agora vamos lá para baixo, né? Antes disso, vou só ir aqui e vou colocar. Eu já nem tenho espaço, vejam lá. Isto é para fazer drop também, que eu não quero nada disto. Pronto, já ganhamos mais algo. Ui, eu precisava de arranjar o C-Move. Olha, temos aqui mais um motor. Lá, tá, já temos 2 de 3. Por favor, que não sejam... Ah, a sério, nem vou pegar. É mais um medikit. Ora bem, por aqui eu acho que não tenho mais nada aqui perto. Vamos lá. Oi. Aqui tem mais
Mais alguma coisa? Não, isso é metal. Aqui temos destroços. Será que isto é alguma coisa? Nope. Não, isto é só destroços. Ah, não, tchau. Não, sai, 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 sai. Só queria ver o que era isto. Só por acaso é uma coisa que nós precisamos. Diz-me que ele. Ah, ele está aqui, ele está aqui. É que se ele mandar-me uma dentada, eu acho que vai à vida. Não, tchau. Deixa-me já reparar isto. Enquanto isso, podes ficar. Não, sai daqui. Sai daqui. Eu preciso disto. E já temos o motor também. Olha, já temos. Bota a fugir, então. Não é por nada, mas aquela coisinha ainda é um bocadinho grande para mim. Portanto, vou mesmo fugir, não quero saber. Bem, o que é que isto tem dentro? Isto eu ainda não vi o que era. O que é isto? Veículo Mobile Frame. Ok, já tenho. Ah, já sei. Mobile Frame. É onde nós construímos o CMO. Ora bem. Onde é que é a nossa casa? É para ali. E este, o que é que tem? Oi? Ah, opa, para quieto! Para de me empurrar! Não deves querer ir aí! Olha que eu vou aí dar-te umas facadas! Aí, anda! Aí! Faz logo! Logo! O outro é grande, mas olha que tu não és assim grande coisa! Isto já tenho! Não é bem. Eu acho que aqui já estou seguro que o outro já não aparece aqui, portanto. O que é que eu vou fazer? Estava a ver se eu subi. Ui, olha aqui mais um buraco. Não, este acho que não tem nada de especial. Ou então vai dar à caverna. Boa pergunta, onde é que este vai dar? A lado nenhum, né? A sério. Queria apanhar isto. Exato, isto ainda por cima dá-me lido. E eu vou precisar de lido. Se bem que eu acho que devo ter bastante. A ver, vamos só aqui primeiro ver blueprints. Já temos o. Já temos o ciclope completo. Agora vamos voltar para casa. Isso se eu descobrir onde é que ela é. Ali. Estamos a 500 metros. Portanto, estamos perto. Eu acho que escolhi um bom sítio para a casa, para casa. Tenho aqui bastantes coisas perto. Já visto aqui, acho que já andei aqui a explorar, portanto não vale a pena. Ui, ui, não. Ora bem. Daqui eu acho que não vou precisar de nada. Temos ali também o nosso lifepod. Eu não sei como é que em tantos lifepods só um é que conseguiu sobreviver. Não sei como. E também não sei como é que tipo as pessoas morrem tão depressa. Que supostamente nós quando cá chegamos já está tudo morto, mas pronto. Bem, vamos atracar. E agora, o que é que vamos fazer? Pois isso fica lá em cima, vamos ver. Primeiro queria apanhar estas coisas. Eu queria trocar. Ih, mas já tenho aqui tanto, já é para esquecer. Deixem só fazer uma coisa. Player. Não, podia trocar primeiro, não era? É bem, isto dá para trocar. Espera aí, esse cano está a 88, não vale a pena. Este está a 79, vou trocar. Aqui ainda se usa bastante. Isto está a 100%, então vou trocar este também. E vou trocar também isto. Eu acho que não tenho aqui mais nada para trocar. Não, acho que não. Ou seja, vamos lá abaixo. R. E também está a 96, mas pronto. E tá. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou aqui trocar as baterias. Tirar duas. Deixa eu ver. 100, 26, 79.
88 e 96 ficam aí a carregar. Eu vou colocar as baterias aqui. O que é que eu vou precisar? Vou precisar de uma coisinha que está aqui. Aquilo depois eu venho buscar. Isto vou colocar aqui. E agora tenho que ver o que é que eu preciso para. Onde é que está? Onde é que está? Alien Containment. Porquê que isto apareceu aqui? Ah, deve ter aparecido que eles falaram umas coisas. Eu tenho que descobrir onde é que está a base deles depois. E novamente eu deixei bloquear tele. Ora bem. O que é que eu queria? Queria era isto. Quartzo. Ok, só preciso de quartzo. Ora bem. Só preciso de quartzo. Onde é que eu tenho quartzo? Aqui. E agora, mais uma pergunta: onde é que eu vou meter mais contentores? Espera. Aqui está um ligado ao outro, não está? Mas acho que dá na mesma para meter. Exato, dá para meter, portanto vai ficar aqui uma. Sai. Aqui outro. Se bem que eu poderia aproveitar e fazer. Não, sai. Quero aqui outro. O que é que eu vou fazer? Vou deixar estes. Deixa eu ver quanto mais quartos é que eu tenho. Tenho mais 3. Então vou fazer mais 3 de quartzo. E vou começar a utilizar estes aqui só para sal e água. E assim liberto no outro lado. Então, este não dá para fazer tão coisa. Este tem que ser mais para a frente, que chunga. E aqui mais um. Tá. Estes vão ficar assim. Falar nisso, eu podia já apanhar isto, que assim elas ficavam já a trabalhar, porque a água nunca é demais. O sol é que é por acaso, mas prontos. Vou meter água de um lado, vou tomar uma, vou deixar três comigo, deixar aí as outras três e sal do outro lado. Pronto, agora o que é que eu queria? Queria começar a ver as coisas para fazer Cyclope. Ou Brown. Ah, é a sério. Espera, isto diz aqui. Ok. Vou precisar de 3 Pastel Ingots, 3 Emerald Glass, que eu não vou conseguir isso agora. Lubrificante, eu acho que até tenho aí. Lead, acho que tenho. E Advanced Iron Kit. Acho que é neste. Nope. Olha, boa. Mas tenho as coisas para a esmeralda. Ora bem, preciso, acho que é 3 desse. E vou precisar do quartzo todo. Que eu não sei quanto é que faz aquilo. Agora, olha o que é que eu tenho aqui de novo. Ah, ok. Já consigo fazer o Purple Tablet. E agora aqui, aqui. Reactor Rod. Ah, ok. Isso eu não preciso. Preciso é disto. Preciso de 2 de silver. Gold, ok. Deixamos isso para depois. O que é que eu preciso? Preciso fazer Emerald Glass. Ok. Pelos vistos só vou precisar de um de glass. Portanto, acho que não vou gastar o quartzo todo. Em princípio. Preciso de 3. É bem. Aqui os 3. Tá, agora o que é que eu vou precisar? Deixa eu ver, eu acho que tenho para aqui. Vou meter aqui. Tenho aqui os 3 já. Deixa eu ver o que é que eu preciso mais. Preciso do lubrificante. Lubrificante. Posso ir buscar ali acima. Ok. Ora bem, eu acho que o lubrificante é pegando isto. Isso se. Pronto. Sai daqui, ó. Oh, só lixo, já deve ter que chegar e já. Bem, aqui. Ora bem, isto aqui. Agora,
Lubrificante, exato. Lubrificante também já temos. Eu até vou fazer a mais. E aposto que vou precisar daquelas coisinhas para outra coisa, mas pronto. Lubrificante, tá? Oi, era escusado sair. Temos lubrificante agora, 3 de lido. Espera, isto é titânio. Silver, vou precisar de 2. Gold, vou precisar de mais um de gold, pelo menos. Ou era 3? Acho que é 3. Lead, precisar de lead. Estou a levar a mais, não sei porquê, mas pronto. Copper, espera, copper eu preciso e já não vou ter que chegar. Ok, deixem-me só fazer uma coisa. Se eu vier aqui, o que é que eu posso meter já aí? 3 de lead e simplesmente isso. E o lubrificante também, lubrificante e 3 de lead, tá. Agora, o que mais é que era? Deixa. Ah, não, espera, tenho que apanhar o copper primeiro. Aqui, 2 de copper. E preciso fazer um wiring kit. Wiring kit não, isto é só copper wire. Agora é que eu preciso ir aqui fazer wiring kit e computer chip. É que eu não sei como é que se faz. Table coral. Onde é que eu tenho isso? Nope. Pelos vistos não vou ter já. Não, aqui é as coisas, portanto é mais fácil ir buscar. Onde? Boa pergunta. Espera. Ah, já sei. Acho que se eu não me engano. Oi, então. Já não sei em que tecla já que ando a carregar. Se eu não me engano, é este que tem aqui. Table Coral. Pronto, acho que já não preciso mais. Eu acho que devo ter aqui em casa algures, mas pronto. Agora. O que é que eu ia fazer? O Advanced Wiring Kit. Não, primeiro o computer chip. E acho que ainda vou precisar de mais coisas. Aí não, já tenho. Tá. O que é que eu preciso mais? Sai. Já tenho o Advanced, tenho o Lead, o Lubrificante, o Emerald Glass e tenho que fazer o Pastel Ingot. Pastel Ingot, isso é que não vai ser nada bom de fazer. Ora bem, o que é que eu vou fazer? Vou meter isto aqui. Já vai com 17 minutos o vídeo, mas pronto, deixa lá. Espera, tenho que abrir. Precisa meter isto, Pastel Ingot, se eu não me engano, tenho que fazer. Exato, Titanium Ingot que é 10 mais 2 de lítio. Aí, a sério que eu vou gastar lítio? Mas eu preciso de lítio. Deixa eu ver, Titanium 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro já não dá para levar. Isto não quero, não quero. Aí, só tenho este lítio ainda por cima. Deixa só isto aqui. Eu já venho buscar. Eu não vou ter lítio suficiente. Não. Aqui ainda preciso de mais lítio para. Ah, como é que se chama? Para o coisa. Já não me lembro o nome. Ah, para o White Capacity Tank. Ah, bem, isto pode ficar aí a fazer. E onde é que era? Não, aqui é o diamante. Aqui preciso disto. E agora preciso fazer mais um e vai-me faltar o último. No entanto, vou pegar e vou fazer já o do titânio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou fazer já o ingote de titânio e está pronto. Só me vai faltar 2 de lítio. Mas isso eu depois apanho e no próximo episódio já fazemos o ciclope. Ora bem, onde é que está? Preciso deixar isto aqui. Mas pronto, espero que tenham gostado deste vídeo. Já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso apoio. Se tiverem ideias ou coisas que gostassem de ver aqui na série, deixem nos comentários. E pronto, eu vou ficando por aqui. Espero que esteja tudo bem com vocês e fui!